Essa CPI está sendo marcada por fatos e que realmente vão ficar na história. Uma CPI que esperava que um general de divisão fosse ficar quieto, que a oposição acreditava que iria ficar quieto. Eu achei que ele foi muito educado. E ele foi extremamente respeitoso. Uma CPI que coloca à frente investigados, indiciados, condenados. É uma CPI que já tem opinião formada, uma CPI que já tem um relatório pronto, uma CPI que eles não só formulam as perguntas, como já decidem as respostas, uma CPI que o vírus é inocente e o culpado é a cloroquina e o presidente Bolsonaro, mas uma CPI que mostrou que bilhões de reais foram destinados a municípios e estados e que agora, sim, nós vamos saber aonde e como foi empregado esse recurso.